Fala pessoal, como é que vocês estão? E aí, vamos dar uma olhada nessa coisinha linda, pessoal. Olha essa máquina Jack Daniels 32 polegadas, toda em fita vermelha. É isso mesmo, meu amigo, fita vermelha, controle vermelho, botão vermelho e preto, do jeito que o cliente pediu. Malvadeza, eu quero vermelho. Seja feita a sua vontade, meu amigo, tá aí. Do jeitinho que você queria, bem lindona. Galera, vamos ver aqui em detalhes, ó. Todo o brilho do nosso adesivo, uma qualidade mestre como tem que ser. Galera, olha que lateral bonita, olha aí. Que brilho, hein? Olha lá o chão, aquela fita, aquela parte branca do chão continua lá, ó. Ah, é muita qualidade, pessoal. E aí a galera não entende, né, cara? Por que que um produto desse é mais caro, às vezes, do que um outro lá no Mercado Lixo, né? Sei lá onde lá. Pessoal, é isso, pessoal. A qualidade empregada é demais, pessoal. E aí, é lógico, a conta não tem como, né, fechar um produto mais barato, né? Olha só, galera. Olha a qualidade de pertinho. Eu vou mostrar pra vocês de pertinho a qualidade de adesivo, né? Olha só. Galera, o produto fica lindo demais. A qualidade é muito top. E não foi à toa que a gente chegou aqui, né, pessoal? São quase 5 mil máquinas vendidas, se juntar todos os modelos, desde todo o tempo que nós estamos no mercado, né? Quase 5 mil máquinas vendidas, pessoal. Nós não nascemos ontem nesse ramo. Isso aqui foi estudado, reinventado, refeito, até chegar nesse ponto, né? Às vezes eu vou olhar lá, cara, vou ver o pessoal lá comprando uma máquina, às vezes um pouco mais barato, porque eu tenho que estudar mercado, né? Aí eu vou ver, cara, as máquinas estão usando Raspberry ainda, sabe? Pelo amor de Deus, galera! Sabe, não tem mais o que fazer com aquilo. Usando GPIO, né, pra ficar barato, pra baratear, né? Cara, que coisa horrível, né? Se eu fosse fazer uma máquina sem vergonha, igual eu vejo por aí, eu ia tirar no mínimo uns R$1.000 da minha máquina, pessoal. Eu podia voltar, tirar, botar Raspberry com GPIO, tirar as placas USB 3.0, o hub USB 3.0 que é usado, né? Tirar, cara, só nisso aí, sabe, fácil, você tirava R$800.000 numa máquina dessa, fácil. Mas não é nesse ponto que eu quero, pessoal. Meu caminho é outro. Meu caminho é qualidade. Você vai comprar uma máquina dessa, provavelmente uma vez na vida. Então compra o negócio certo, não compra porcaria, pessoal. Falando em porcaria, essa semana veio uma máquina pra arrumar aqui. O cliente comprou de um fornecedor aqui de perto da região. Ah, ele chegou aqui com a televisão pendurada pra fora. Eu falei, não, peraí, a televisão caiu, aconteceu alguma coisa. O que, que é isso aí? Eu falei, não é assim mesmo, pessoal, acreditem. Tem hora que eu olho, eu penso que eu tô no caminho errado. Eu tô inverso, sabe, eu tô fazendo errado. Tudo que eu investi, a qualidade, o acabamento, sabe, o planejamento, tá errado, eu acho que eu tô indo no caminho errado. Não é possível, galera, olha só. Aqui tem um acrílico na frente da TV, em acabamento. Olha, eu posso, tá vendo, ó, com um acabamento aqui em fibra de carbono, eu posso apertar aqui na frente sem problema, não toco na TV, ó. Tô batendo, ó, a TV tá atrás, tá ótimo, né? Legal, cara, proteção 100%. Meu amigo, o cara chegou aqui com a televisão pendurada. Isso aqui era uma madeira reta, sem nada, uma madeira. Sabe o suporte que vocês têm no quarto de vocês aí, com dois parafusos? Você encaixa a televisão fica aqui assim pra fora? Mano, a televisão tava aqui, ó. Eu botava a mão aqui, eu apertava os botões da TV. Eu puxava a TV assim, ó. E se eu fizesse assim pra cima, a TV saía na minha mão, cara. Aí eu ia lá, colocava a TV e fazia assim de novo. A TV tava agarrada aqui, pendurada. Eu olhei aquilo assim, cara. Falei, não, peraí. Isso aqui é um painel de sala, de quarto ou um fliperama? Mano, não tem cuidado nenhum, cara. Sabe? Não tem zelo. Não tem... sei lá, cara. Não sei nem a palavra que eu acho aqui, cara. É muito lambão, velho. Sabe, aí eu olho e falo assim, gente, como que pode, cara? Sabe quando você põe a mão assim no queixo, assim, né? Fala, gente do céu, cara, que é isso, cara? A musiquinha do contra aí, pessoal. Vamos pular mais uma aqui? Ó, Ace of Base, essa aí é legal, cara. All That You Want, essa aí é legal. Pessoal, olha aqui, ó, Marquise, vamos apagar aqui e acender. Aí, ó. Muito massa, pessoal. Mas eu vou falar pra vocês, viu? Essa questão de acabamento é uma coisa séria e eu vejo aí, cara, que é incrível como o pessoal vende essas máquinas, principalmente no Mercado Livre, no Mercado Lixo. Cara, é muita tranqueira. E aí, meu amigo, depois que você comprou, que já tá na sua casa, que você vai dar uma olhada, é a hora que você passa mal, né? Aí já foi, já comprou, né?
Às vezes na foto meio de longe, tá mais ou menos, né? Aí você fala, acho que dá. E aí depois, cara, putz, grilo, o que eu fiz da minha vida, cara? Aí já foi, né, meu amigo? Aí já foi. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui. A máquina toda Jack Daniels, lindona, né? E olha aqui a cereja do bolo, pessoal, no sistema também, né? Pô, Malvadeza, não é possível, Malvadeza, é sério isso, cara? Como assim? É, pessoal, é possível sim. Tá aí, ó. Isso aqui é a cereja do bolo, pessoal. É o cuidado, né? É o carinho, é o bom trato, né? E aí você mexe aqui no sistema, ó. E ela continua ali, ó. Fala nisso, pessoal. Eu tenho um golinho ainda. Um cliente mandou pra mim uma garrafa dessa aqui. Eu tô matando ela. Tá com um golinho assim, ó. Daqui a pouquinho eu vou lá pra dentro, tomar um banho, passar um parfum, né? Um perfume, ficar no esquema... sentar, vou matar essa garrafinha aqui, pessoal. Ah, vou. Com certeza eu vou, pessoal. Com certeza eu vou. Galera, ó, não liguem pras besteiras que eu falo, tá? Mas as coisas que eu tô falando pra vocês aí, de tomar cuidado na hora da compra, é sério, tá? Tem muita máquina horrorosa no mercado e, incrivelmente, a galera compra, sabe? Como se contenta com pouco, cara. É demais da conta. Galera, então é isso. Um forte abraço, espero que vocês tenham gostado da máquina. Ficou muito bonita, muito bacana. O cliente, né, o dono dela agora, com certeza tá na tremedeira já uma hora dessa. Porque a máquina ficou massa mesmo, hein, cara. Fala sério, hein. Do jeitinho que ele queria, muito massa. Com todo o capricho, todo o cuidado, né, que a gente pode montar uma máquina dessa, beleza? Então é isso aí, forte abraço pra todo mundo. Eu vou me arrumar lá agora pra poder matar aquele Jack Daniels lá e ficar quietinho, pessoal. Só de boa, pezão pro alto, no esquema, só de golada, hein? Só goladinha, goladinha. Ah, vai ser rico, como diria lá em Minas, na minha terra, hein? Vai ser rico, trem! Galera, forte abraço, valeu!